Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Could look at you all day. Watch the way them hips sway. Love your body, so I pray. Don't you dare take it away. Can't control what I say. Lost my mind. Ralph the Kid. Eu sempre trabalhei pra mim. Foco no plano e no golpe. Progresso cash pro meu time. Tipo artigo 57. Não vou falar do que eu não fiz. Eu vivo a realidade. Nós só não corre pelo jean. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando aqui no canal agora, caiu de paraquedas, velho, e não é inscrito, mano. Tá vendo esse botãozinho vermelho aí embaixo, rapaziada, mais conhecido como inscreva-se, mano. Já vai aí logo, se inscreve, beleza? Pra tá me ajudando a chegar a 1 milhão esse ano. Depois que você se inscreveu, já ativa o sininho pro YouTube tá te enviando todas as notificações aqui do canal pra vocês em primeira mão, né, mano? Todos os novos vídeos. Depois que você se inscreveu, rapaziada, já vai aí também. Deixa logo o seu like nesse vídeo, mano. Vamos bater muito like nesse vídeo, muito like mesmo, para tá recomendando para novas pessoas aqui no canal. E o YouTube também vai entender que você gosta dos vídeos, né, mano? E vai tá te enviando todos os vídeos do canal, porque eu fiquei sabendo que o YouTube tá enviando vídeo só pra quem tá dando like, beleza? Só pra quem tá gostando dos vídeos. Então já deixa o seu like e comenta bastante a hashtag top 5, beleza? Eu quero ver todo mundo comentando a hashtag top 5 nesse vídeo, fechou, rapaziada? Então, mano, pra começar esse vídeo chave, mano, já vai lá logo também no meu Instagram e me siga, velho, porque lá eu aviso pra vocês toda vez que sai vídeo novo, beleza, rapaziada? Já passa lá logo, me siga daquele jeito, molecote. Então já vai lá, rapa, me segue, mano, e tamo junto, velho. Hoje eu tô aqui, rapaziada, pra trazer pra vocês, mano, top 5 jogos da Garena para celular Android. Sim, rapaziada. Mano, essa lista tá muito foda mesmo. Se você curte vídeos assim, nesses estilos, rapaziada, já vai aí logo, deixa muito like, fechou, rapaziada? Aqui isso é muito importante mesmo, tá ligado, mano? Essa lista tá muito foda, rapaziada, então vale a pena você deixar o seu like, beleza? Então é isso aí, rapaziada, bora partir para o primeiro jogo desta lista, mano. Rapaziada, o nosso primeiro jogo dessa lista que não podia faltar, mano. Claro, logo de cara, rapaziada, Free Fire, beleza? Garena Free Fire, como vocês desejam falar, né, rapaziada? Mano, o Free Fire é um jogo aí de Battle Royale da Garena, muito foda mesmo, mano, tá ligado, rapaziada? Um jogo muito top para celular Android de Battle Royale, no estilo lá, rapaziada, do PUBG, né, mano? Lá do... daquele joguinho lá que todo mundo tá jogando agora também, rapaziada, que é o H1Z1, né, mano? Estilo H1Z1 lá, mais focado no Battle Royale. Só que o Free Fire, rapaziada, veio se diferenciando bastante, né, mano? Aí, que o jogo aí, rapaziada, hoje em dia tá em alta, né, mano? Free Fire, mano, um jogo muito da hora, que vai rodar no seu celular. Claro que, obviamente, você conhece o Free Fire, mano. Se você não conhece o Free Fire, velho, já vai aí logo na descrição para tá baixando o Free Fire, beleza, rapaziada? O link está aí na descrição, lá pelo meu site, para todos vocês aqui do canal, beleza, rapaziada? Em primeira mão, mano. Então, Free Fire aí, rapaziada, um jogo de Battle Royale muito foda mesmo, mano, com os gráficos impecáveis, e vai rodar no seu celular, que é fraco, velho, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Free Fire é o primeiro jogo dessa lista, um dos jogos mais jogados de todo mundo, mano, tá ligado? O jogo tá muito top, tá, mano? O jogo tá estralando, rapaziada. O jogo lá fora tá muito
top, mano, tá ligado? Muita gente tá jogando mundialmente, o jogo tá rodando mundialmente, rapaziada. Então, mano, Free Fire, um jogo aí muito top para todos vocês. Então é isso, rapaziada, bora partir agora para o segundo jogo dessa lista, que tá muito top também, mano. Rapaziada, o nosso segundo jogo desta lista, mano, é o Garena Breakout, beleza, rapaziada? Garena Breakout aí, mano, é um jogo de FPS estilo Crossfire, mano. Pra quem jogou Crossfire Mobile, CF Mobile, deseja aí como vocês quiserem falar, né, rapaziada? Garena, sim, tem um jogo de tiro, mano, muito top, rapaziada, de FPS, mano, muito da hora. Pra quem curte esses jogos, assim, de FPS no estilo, né, mano? Então, mano, a Garena, sim, é dona desse jogo, beleza? Então, mano, Garena Breakout é o nome do jogo, beleza? Ele é o segundo jogo dessa lista. Eu achei um jogo muito da hora, um jogo top. Então, tive que estar trazendo na lista para todos vocês, velho, tá ligado? Garena Breakout é o nome do jogo, muito top para todos vocês, mano. Fechou, rapaziada? Então, mano, o jogo tá muito top, velho. Já vai arregaçando o seu like, beleza? Se você quiser baixar o Garena Breakout, mano, o link está todo na descrição para vocês, tá ligado? Então, é isso, rapaziada. Agora bora partir pro nosso terceiro jogo desta lista, mano. Got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Então, rapaziada, o nosso terceiro jogo desta lista, mano, que não podia faltar, que é um jogo da Garena, né, mano, de carro, de drift, né, rapaziada. O nome é Speed Drifters, beleza, rapaziada? Acho que é assim que se fala, se não for, me desculpa. É um joguinho de drift aí, cartunizado para todos vocês, um jogo muito da hora mesmo, tá ligado, mano? Eu curti demais, então eu tive que estar colocando esse jogo da Garena pra vocês aí na lista, né, velho? Essa lista tá insana, mano, é só jogos da Garena, tá ligado? A Garena manja demais nesses jogos que eles lançaram, tá ligado, rapaziada? E nele você pode ter seu personagem, tá ligado? Seu carro lá, modificado. É muito top mesmo, tá ligado? Esse jogo eu curti demais. Então, se você curtiu, velho, já vai aí, deixa logo o seu like, beleza? E comenta aí o que você achou desse jogo e já corra para tá baixando. É um jogo de drift aí muito top. Você tem que tá fugindo aí, chegando no primeiro lugar, tá ligado, rapaziada? Um jogo de drift muito top, mano. Pra quem curte jogo de drift aí cartunizado, mano, já pode estar baixando aí ele logo, mano. Speed Drift, beleza? É o nome do jogo. O download está na descrição para todos vocês. Então agora eu vou partir para o quarto jogo desta lista, velho. Já volto, rapaziada. They're better than you, face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking... Rapaziada, o nosso quarto jogo desta lista, velho, muito top pra vocês, Arena of Valor, né, rapaziada, mas é Valor, acho que é assim que se fala, né, mano. Um jogo muito top aí, rapaziada, no estilo League of Legends, né, mano. League of Legends aí é um joguinho, né, rapaziada, vamos dizer assim, que eu não curto, tá ligado. É, mano, aquele joguinho lá que todos os jovens jogam agora, mano, tá ligado. Aquele joguinho lá do que os moleque escuta pra vomitar e já vai jogar, tá ligado. É um jogo
joguinho de League of Legends, desculpa pela zoeira, tá ligado, rapaziada? É só zoeirinha, tá ligado? Se você curte jogo nesses estilos, né, mano, que tem os campeões lá, né, rapaziada? Eu não entendo muito, mas é mais ou menos, né, que meus amigos ficam falando disso e eu não jogo LoL, tá ligado? Mas é um jogo no estilo LoL, né, rapaziada? Que você tem que proteger ali sua base, tá ligado? Tá atacando todos os inimigos. Tem cada personagem da horinha que eu vi lá no jogo, né, mano? Muito top. Parece uns personagens aí bem forte, né, mano? E o jogo acho que é online, né, mano? É online sim, tá ligado? Porque nesses jogos, nesse estilo, tem que ser online, né, rapaziada? Então, um jogo online aí pra vocês, Arena of Valor, beleza? Da Garena aí, um jogo muito top mesmo, tá ligado? Para todos vocês, mano. Então, não esqueça de estar deixando o seu like, beleza? O jogo tá muito top mesmo. Se você curte jogo nesse estilo, como eu falei, o link está na descrição para todos vocês estarem baixando, beleza? É meio que um wallzinho aí para Android, tá ligado? Então já corra agora, velho, tá ligado? Para tá baixando esse jogo muito top mesmo, tá ligado? Então é isso aí, rapaziada. Não tenho nada a declarar do jogo. O jogo tá muito top. Já corra para tá baixando. E é isso, mano. Bora partir agora para o último jogo desta lista, velho. The club and the city show me love. She gon' fit me like a glove. Sipping whiskey, feeling buzzed. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. Yeah. Roll up to the club and the city show me love. She gon' fit me like a glove. Sipping whiskey, feeling buzzed. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rapaziada, mano, o nosso próximo jogo desta lista, velho, o último, né, rapaziada, o último, mano, o quinto jogo desta lista, muito top mesmo, é o Garena DD Tank, né, rapaziada, o DD Tank aí, muita gente jogou, tá ligado, eu não cheguei a jogar, nem sei nem de que se trata esse jogo, tá ligado, mas eu tô vendo aqui, rapaziada, a gameplay dele, tô aqui falando com vocês, o jogo tá bem da hora mesmo, tá ligado, Garena DD Tank, parabéns a Garena aí, criou esse jogo para todos vocês, para nós, né, rapaziada. Rapaziada, em si, né, mano, pra todos nós. Eu não curto jogo nesse estilo, né, rapaziada. Mas se você curte esse jogo aí, DD Tank, tá ligado? Já corra logo pra tá baixando, né, rapaziada. DD Tank aí, um joguinho da hora que eu achei cartunizado. Bem top, então tive que colocar nesta lista pra todos vocês, mano. Não esqueça de estar comentando abaixo, velho, do que você achou dessa lista da Garena. O que você acha de eu trazer os jogos da Tencent Games, mano. Comenta muito aí que eu posso estar trazendo essa lista pra todos vocês, velho. Basta você comentar, deixar o seu like, claro, logo de cara. Porque não adianta nada você só comentar e não deixar o like, velho. Já deixa o like logo se você chegou até aqui. E vamos comentar bastante. Hashtag top 5, beleza, rapaziada? Comenta hashtag top 5 pra ficar daquele jeito suave, né, mano? Então já vai aí logo e estrala o seu like, mano. Afunda esse botão de like, velho. Afunda, rapaziada. Então, mano, basicamente é isso aí, tá ligado? Essa lista top pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado dessa lista, mano. Não esqueça de estar deixando o seu like, como eu falei, mano. Meu nome é Fábio Gameplays, eu estou ficando por aqui mais uma vez. Um forte abraço para todos vocês.